There's a ring on this ring. Thank you.
Yeah.
casa do café. O ambiente é tranquilo, aconchegante e caloroso. O tempo está úmido e quente. Eu diria que é fins de janeiro ou começo de fevereiro. A mesa está farta. Cerveja, dose de rum e tequila, conhaque à vontade. Nesta mesa, em meio a pessoas coradas e risonhas, encontra-se um homem. Um homem de óculos e cabelos alaranjados. Neste homem, uma revolução ocorre em suas entranhas. Ele precisa sair dali imediatamente. Entre tilintares de copos e risos aflamados, ele sai disfarçadamente em direção ao banheiro. So,